rapaz, eu sou o boss, ó. Tá legal? Eu trabalho na Globo. Olá pessoal, bem-vindos ao canal Bozodrones, o canal do Long Range. Hoje vamos fazer mais um voo com o nosso drone DJI Mini 2. Hoje estamos decolando aqui do Santuário Mãe de Deus, no bairro Belém Velho, e estamos nos dirigindo até o Morro da Tapera. À nossa frente lá, observamos dois morros, o da esquerda é o Morro Agudo e no lado direito fica o Morro da Tapera. Estamos decolando então aqui do Santuário Mãe de Deus, nesse belo sábado com muito sol. Hoje, dia 15 de julho de 2023, estamos decolando exatamente às 12h07 da manhã, essa bela manhã de sábado ensolarada, depois daquele período de mau tempo, onde passou pelo litoral aqui do Rio Grande do Sul ciclone, que acabou nos prejudicando nos nossos voos. Estamos com uma abstinência de 44 dias sem voos, então quando abre um tempo bom com sol e sem vento, temos que aproveitar. Como falamos anteriormente, as condições do tempo são boas, o vento está nordeste-sudoeste, fraco, 6 km horários, rajadas de 17 km horários. O KP está baixo, está 2. E a temperatura está muito agradável, 13 graus, não tem vento, então a sensação térmica está muito boa. O Morro da Tapera ele fica dentro daquele circuito chamado Caminhos Rurais. Ou seja, é um grupo de atividades ligadas ao campo, que vai aqui do bairro Belém Velho até o extremo sul de Porto Alegre, lá no bairro Lamy. E essas atividades são compostas por sítios, chácaras, né, de pequenos agricultores familiares. Também é composta por fruticultores, algumas vinícolas e aras. Existem diversos restaurantes ao longo do caminho também. E dentro dos caminhos rurais também existem os parques naturais e as reservas biológicas, a qual se inclui o Morro da Tapera, que vamos visitar nesse voo com o nosso drone DJI Mini 2. Estamos nos aproximando agora do condomínio fechado Alphaville. Ele fica ao pé do Morro Agudo, é o primeiro morro que vamos passar. O condomínio Alphaville ele é dividido em em algumas etapas, né? Então vamos sobrevoar duas etapas aqui do condomínio Alphaville. Estamos com 85% de bateria nesse momento, 60 metros de altura, e estamos indo a uma média de 35 a 36 km horários, e a 2 km e 300 metros de distância do Santuário Mãe de Deus. Ali abaixo é a Estrada das Três Meninas, que divide as duas etapas do condomínio Alphaville. Nos 97 metros de altura, estamos com 81% de bateria e estamos a 3 km e 100 metros de distância do Santuário Mãe de Deus. Estamos nos aproximando agora do Morro Agudo, que fica ao lado do Morro da Tapera. Esse é o nosso segundo voo que estamos utilizando a nossa mini câmera e também a haste que sustenta a nossa câmera. Como o voo até o Morro da Tapera tem uma distância em torno de 5,5 km, né? Estamos tendo a possibilidade de utilizar a mini câmera. Voos mais longos, assim, acima de 7, 7,5, 8 km, não será possível utilizarmos a mini câmera em função do consumo alto de bateria, ocorre em função do peso extra. Agora vamos cruzar a estrada Jorge Pereira Nunes, que separa esses dois morros, o Morro Agudo e o Morro da Tapera. Já observamos ali no Morro da Tapera as trilhas que existem ao longo de toda a encosta do morro. Estamos a 4 km do Santuário Mãe de Deus, 97 metros de altura nesse momento, com 75% de bateria. O topo do Morro da Tapera possui 252 metros de altitude. And when you need to escape from 1,000 fires, I'm gonna kiss you wherever you are, and I'm gonna miss you. I will never lie. Call me whenever you need someone, babe. We're running in the jungle of love. Algumas pessoas subindo, fazendo trilha ali no Morro da Tapera. E ali a conhecida Pedra do Rei, que fica em cima do Morro da Tapera. Todo visitante que sobe o morro sempre tira uma foto de lembrança. And when you need to cry, I'll be by your side. Call me whenever you need someone, babe. And when you need to escape from a thousand fires. A preservação do Morro da Tapera iniciou em 2012 como reserva biológica. Aqui no Morro da Tapera é um local propício para a prática do mountain bike, de caminhadas em trilhas e também corrida de aventura e voo livre. As trilhas possuem um grau de fácil a moderada intensidade. Estamos chegando ao final aqui do Morro da Tapera. Agora estamos a 5 km e 300 metros de distância do Santuário Mãe de Deus, 119 metros de altura, com 68% de bateria nesse momento. Ali o Morro do Sabiá, na qual partimos no último voo que realizamos no canal. Fomos até o Morro da Ponta Grossa, um belo voo. A única coisa que não foi muito boa foi a aterrissagem. Vamos passar agora pela Avenida Juca Batista, que liga toda a zona sul de Porto Alegre. Aqui temos toda uma visão de toda a zona sul de Porto Alegre. Agora estamos com 65% de bateria nesse momento, 119 metros de altura e a 5 km e 700 metros de distância do Santuário Mãe de Deus. O Morro da Tapera está localizado aqui entre os bairros Campo Novo, Alberta dos Morros e Ípica, aqui da zona sul de Porto Alegre. I know it, you know it, we make it, we make it. Jaywalking, crosswalking, lip locking with you. Locais como o Palácio Piratini do governo do estado, né, foram construídos com as pedras aqui do Morro da Tapera, no século XIX, bem como também a Catedral Metropolitana de Porto Alegre e também o Memorial do Rio Grande do Sul. Todos utilizavam as pedras aqui do Morro da Tapera na sua construção. Agora estamos com 61% de bateria, 119 metros de altura e a 5 km e 300 metros de distância do Santuário Mãe de Deus. Ali observamos Pedra do Rei pelo lado oposto e ali abaixo observamos o pessoal que subiu para fazer trilha aqui no Morro da Tapera. temos uma visão de todos os morros aqui da Zona Leste de Porto Alegre. Aqui vamos sobrevoar agora o Morro Agudo novamente e estamos nos aproximando do condomínio Alphaville. E ali abaixo a estrada Três Meninas, que interligam as duas etapas do condomínio Alphaville. Agora estamos a 117 metros de altura, 46% de bateria nesse momento. Estamos a 3 km e 100 metros de distância do Santuário Mãe de Deus. Estamos a cerca de 2 km e 600 metros de distância do Santuário Mãe de Deus, 42% de bateria e estamos descendo. Abaixo ali o cemitério do Belém Velho. Vamos passar agora pela rua Doutor Vergara e no nosso lado direito ali a Estrada Costa Gama. Já avistamos o Santuário Mãe de Deus, seu belo morro da Pedra Redonda. 34% de bateria nesse momento, estamos a 29 metros de altura, 1 km e 300 metros de distância do ponto de decolagem. Já está no nosso visual o Santuário Mãe de Deus e toda a encosta do Morro da Pedra Redonda. Ao fundo lá o Morro da Polícia e suas antenas. Nós estamos com 26% de bateria, estamos a cerca de 50 metros de altura e a poucos metros do Santuário Mãe de Deus. E agora estamos nos aproximando ali da Escola de Equitação Cristal, que fica aqui no bairro Belém Velho. De bateria, 22% de bateria nesse momento, estamos a 51 metros de altura e estamos retornando ao Santuário Mãe de Deus. Hoje o local aqui do Santuário Mãe de Deus está bem tranquilo, as missas ocorrem no sábado a partir das 16 horas, agora deu sinal de bateria fraca, 20% de bateria. Como eu havia falado anteriormente, as missas ocorrem no sábado às 16 horas. Então aqui o local, o pessoal que está frequentando aqui mais são turistas que vêm conhecer aqui essa atração turística de Porto Alegre, que é o Santuário Mãe de Deus, sua bela vista de toda a zona sul de Porto Alegre. É um local bastante aprazível de se voar aqui, bastante seguro e oferece uma visada bem interessante para voar com drone. Estamos fazendo a aproximação para pousar o nosso drone DJI Mini 2. Baixamos com 10% de bateria, a bateria ainda está verde, então gerenciamos bem o nosso voo e a nossa bateria. Então é isso, pessoal, vamos ficando por aqui. Se inscreva no canal, deixe seu like, aperte o sininho de notificações para receber aviso de novos vídeos do canal. E até o próximo vídeo, pessoal! Ah, rapaz, eu sou o boss, ó. Tá legal? Eu trabalho na Globo.